Boa tarde, galera! Vamos lá, eu sou o professor Leo Matos. Vamos começar aqui nosso projeto de questões do Cesp para a Polícia Civil da Paraíba. Lembrando que esse projeto ele vai ter 1.200 questões do CESP, né? Separada aí por matérias. É, informática, língua portuguesa, enfim, e ele vai acontecer sempre esse horário, uma hora da tarde, de segunda a sexta, no sábado também pode acontecer alguma aula. Claro que essa primeira semana é né, uma semana mais é, de apresentação do projeto, mas é importante que vocês olhem aí no YouTube, quando você entrar no YouTube, naturalmente tem as aulas que já estão agendadas. Eu sei que amanhã a gente não tem aula, mas na quarta-feira, você pode estar aqui uma hora da tarde, tá? Que já vai ter aula também do projeto de 1.200 questões. E aí, sempre durante as aulas, os professores vão divulgando a próxima aula. Mas lembrando, você pode entrar aqui no site, no, no YouTube do Estúdio Aulas e conferir as próximas transmissões, sempre ali no sábado, no domingo, né? Domingo, naturalmente, é o dia que o pessoal aqui coloca as transmissões. Você entra no domingo no YouTube do Estúdio Aulas, já vai estar lá a agenda que é. Exatamente postado lá quais são as próximas transmissões ao vivo. Lembrando que essas aulas elas não ficam disponíveis no canal do YouTube, tá? Elas acontecem ao vivo. Se você quiser acompanhar de forma gratuita, você pode acompanhar ao vivo, mas se você também quiser adquirir aí o pacote de 1.200 questões, até mesmo para fazer uma revisão lá perto da prova, fica disponível o link na descrição desse vídeo para que você possa adquirir esse pacote. Se eu não me engano, está baratinho, se eu não me engano, é 99 reais. O do Banco do Brasil foi em 99 reais, esse deve estar 99 reais também. Mas hoje eu quero falar com quem está ao vivo aí, e daqui a pouco a gente já vai resolver as questões. Fala aí de qual cidade vocês estão falando, de qual estado. É, boa tarde para todo mundo aí. Começar aqui, já pegar pesado aí nas questões de informática para o concurso da Polícia Civil da Paraíba, beleza? Vamos ver quem está participando aí, ó. Andrea, Verônica, Anderson, José, é, Marcel tá aí também, Clarice, Luciana. O pessoal está chegando aos poucos aí. É importante também que. Se você quiser mandar esse vídeo para alguém aí, aí abaixo você tem uma opção para compartilhar, chamar a galera para participar ao vivo. Né? O Jailson aí falou que é de é, Santo Antônio de Jesus, né? da Bahia. Né? A galera está participando aí da Bahia também. É, tem uma opção aí para compartilhar, para você chamar a galera para participar dessa aula. Beleza? A Jennifer também está aí, o Léo Cardoso também está aí, a galera participando. Então vamos fazer o seguinte. É, vamos fazer o seguinte, já vamos pedir a vinheta e já vamos começar o nosso curso aqui dentro do projeto 1200 Questões para o concurso da Polícia Civil da Paraíba. Edital aí lançado, muito bom edital, e a gente vai começar a pegar pesado aqui em informática. Voltamos, galera. Vamos aqui, vamos resolver questões aí de informática do CESP para o concurso da Polícia Civil da Paraíba. Coloca aí na tela, vamos lá. A primeira questão, que é sobre o Microsoft Windows, uma ferramenta de segurança, que a gente conhece como BitLocker. Antes de fazer a questão, é importante que você lembre o que, que essa ferramenta faz, tá? O BitLocker, ela é uma ferramenta de segurança... Que tem como objetivo proteger os arquivos, né? Então, essa ferramenta protege arquivos do computador contra cópias, tá? E aí, claro, isso aqui eu acho que a maioria já sabe, né? Que o BitLocker protege os arquivos do computador do usuário contra cópias não autorizadas, beleza. Só que só isso aqui não faz você acertar a questão da prova. Você tem que saber alguns detalhes. Primeiro detalhe que você tem que saber do BitLocker é que quando você ativa essa ferramenta, ela protege os arquivos do computador contra a cópia, mas fazendo o quê? Então a primeira coisa que você tem que lembrar aqui é que o BitLocker protege usando processos de criptografia. Então, o BitLocker criptografa os arquivos de uma unidade de disco e, se alguém copiar esses arquivos dessa unidade de disco, não consegue abrir. O cara até consegue copiar, mas ele não vai conseguir abrir no destino. Por quê? Porque os dados, os arquivos copiados, vão ser criptografados pela ferramenta. Então, o cara não consegue abrir a não ser que ele tenha o processo de decriptografia que é através de uma chave secreta, tá bom? Então a primeira coisa é saber que o processo usado aqui para proteger os arquivos contra cópias não autorizadas é a criptografia. Outra coisa importante aqui é o seguinte: o BitLocker, ele tem uma extensão dele, uma extensão dele chamada de BitLocker BitLocker To Go. Se cair na prova BitLocker To Go, você tem que tomar cuidado, porque o BitLocker to go é uma extensão do, bit, do bitlocker. Para que essa extensão do bitlocker? Para proteger proteger unidades removíveis. Unidades removíveis. Ou seja, para proteger também arquivos de pendrive e outras unidades que eu possa ter ali conectada no meu computador. Então a questão da prova é lembrar que o BitLocker não só serve para unidades locais, ele também pode ser usado para unidade removível através de sua extensão de ferramenta chamada de bitlocker To go Olha para cá, é muito importante você não confundir o que eu estou falando. Veja, BitLocker é o gênero, BitLocker é uma ferramenta que protege os arquivos do computador contra a cópia não autorizada criptografa os arquivos. Se alguém copiar, não consegue abrir esses arquivos porque vai ter que ter a senha lá, a chave secreta. Beleza. Se na prova cair que BitLocker to Go, ou BitLocker to Go, não, desculpa, BitLocker, é usada apenas para discos locais, só para unidades locais vai estar errado, porque o BitLocker, o gênero dentro dele tem uma espécie, né, Tem uma espécie de extensão da ferramenta que pode ser aplicada a unidades removíveis, que é o que a gente chama de BitLocker to Go. Tá? Então, dentro do BitLocker, eu tenho o BitLocker to Go, que permite também usar essa proteção para unidades removíveis, como o pendrive, enfim. Então, toma cuidado na hora da avaliação da questão, para você não errar, tá bom? Volta lá, vamos fazer a questão de número 1. Um. Foi solicitada a Paulo criptografar um pendrive... Que contém arquivos sensíveis no sistema operacional Windows 10, arquivos importantes, de modo a proteger os dados desse dispositivo contra ameaças de roubo. Aí nessa situação, uma das formas de atender essa solicitação é, por exemplo, utilizar a criptografia de unidade de disco, também conhecida como BitLocker, um recurso de proteção de dados nesse sistema operacional. Questão correta. Tá bom? Mas professor não falou BitLocker to Go. Galera, não precisa falar BitLocker to Go. BitLocker é a ferramenta, é o gênero. BitLocker to Go está dentro de BitLocker. Agora, você tem que tomar cuidado é que se na prova ele falar do BitLocker to Go, se ele falar BitLocker to Go na hora da prova, aí sim eu não posso associar BitLocker to Go a unidades locais, tipo o HD interno do seu computador não posso, porque aí o BitLocker é to Go, aí eu já estou sendo específico, falando que a ferramenta é aplicada a dispositivos móveis, tá? Agora falar que o BitLocker criptografa arquivos até mesmo de um pendrive, tá correto, porque o BitLocker é, é o gênero. Eu quero até mostrar para vocês aqui, ó. Eu vou abrir aqui o Windows Explorer. Aqui eu estou no Windows Explorer, é o famoso explorador de arquivos do Windows, né? Hoje a gente chama isso de explorador de arquivos. Por muitos anos, o Windows Explorer. E aí, se você quiser usar o Bitlocker no seu computador para proteger os arquivos contra cópias não autorizadas, você pode fazer assim. Ó. Deixa eu mandar aqui, expandir um pouco essa tela aqui. Olha lá, você clica com o botão direito, ó. aí tem aqui, ó, ligar BitLocker. Tá vendo aí? Eu cliquei com o botão direito em cima da unidade de C2 pontos ligar BitLocker. Se eu mandar ligar, ele vai me pedir minhas senha, minhas credenciais aí, para criptografar os arquivos da unidade, tá bom? É importante também mais uma informação. Olha para cá. O BitLocker é uma ferramenta que criptografa somente a unidade como um todo, tá? Então, por exemplo, BitLocker ele não serve para criptografar um arquivo só. Ah, eu quero criptografar só essa pasta aqui, não? Ele criptografa a unidade como um todo. Então, toma cuidado com isso na hora da prova também, tá bom? Criptografa a unidade como um todo. Se você quiser criptografar arquivos individualmente, bota aí na tela, deixa eu dar essa dica também. Se você quiser criptografar arquivos individualmente, ou uma pasta, enfim, aí você vai usar um sistema de arquivo do Windows através de uma ferramenta chamada de EFS. Essa ferramenta aqui, ó, EFS, se cair na prova... Aí sim, essa ferramenta aqui ela permite criptografar individualmente arquivos, tá? Criptografia de arquivos individualmente, individualmente. Aí sim, tá? Se caiu o EFS, sim. Agora o BitLocker ele só criptografa a unidade como um todo, beleza? Vamos para a questão número 2. Vamos falar de uma ferramenta chamada de otimizar unidades. Antes de falar dessa ferramenta, eu queria que você fizesse o seguinte. Vamos lá. Você tem que lembrar que o nosso HD, ele é formado por trilhas, que são esses círculos que vocês estão vendo aí. São trilhas do HD. Isso aqui é o HD, tá? HD, disco rígido, HDD, até mesmo pode ser chamado de Winchester. Né? Essas são as trilhas do HD. E essas trilhas são divididas em pequenos pedaços que a gente vai chamar de setores do disco. Aqui são os setores do HD. Setores, beleza? Então o HD ele tem trilhas e tem setores. Quando a gente salva um arquivo no HD ou quando a gente instala um programa, esse arquivo ele fica assim no disco: ó. ele fica fragmentado. Ele está aqui ó, fragmentado no disco. Se eu salvar outro arquivo, esse arquivo também vai ficar fragmentado no disco assim, ó, fragmentado, tá? Esses fragmentos, eles causam lentidão no seu HD, na hora que você vai abrir o arquivo, na hora que você vai abrir um programa, causa lentidão. Por quê? Porque o sistema vai ter que sair girando o disco para pegar pedacinho por pedacinho e organizar até abrir o arquivo para você. E esse disco ali no meu desenho, ó, bota o desenho de novo, esse disco no desenho ele está fragmentado, fragmentado. Então ele está causando um tipo de lentidão no computador. Quando você desfragmenta, quando você desfragmenta o disco, você está otimizando o funcionamento daquela unidade tá você está otimizando a ferramenta desfragmentador ela pode ser chamada na prova de otimizar unidades recentemente a Microsoft recentemente não desde o Windows acho que desde do Windows 8 se eu não me engano ele começou a chamar de otimizar unidades tá então otimizar unidade vai servir para quê quando você usar ou otimizar unidade o desfragmentador ele vai sair pegando o de o arquivo Vai pegar os fragmentos do arquivo e vai tentar consolidar cada um deles. Ó. Ele vai sair girando, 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 girando e vai tentar consolidar esses arquivos um do lado do outro. Assim, ó. Porque aí na hora que girar o disco, vai ser mais rápido, né? porque com um giro só já abre o arquivo. Então o, que, que, a... o que, que causa a desfragmentação de disco? Melhora o desempenho. Melhora o desempenho do computador. O desempenho do computador. Como é que ele melhora o desempenho do computador? Porque o desfragmentador ele organiza os arquivos no disco. Organiza. Esses resumos que eu coloco aqui, gente, são importantíssimos. Organiza os arquivos no disco. E isso faz com que o nosso disco tenha uma melhora de desempenho na hora da leitura dos seus arquivos. Tá? Se você olhar a questão de número 2 aí, você já consegue responder facilmente. Ó. O programa Otimizar Unidades do Windows, além de organizar os arquivos no disco, ó, tem como objetivo melhorar o desempenho desse dispositivo de armazenamento. Questão correta. Agora, tem algumas notas, algumas anotações que são importantes a gente fazer aqui. Notas. Primeira nota que você vai colocar aí: não se desfragmenta memória flash. Olha lá, você vai anotar no seu material aí: não se desfragmenta memória flash. Então eu não desfragmento, por exemplo, pendrive, porque pendrive é memória flash. Professor, e o HD, o HD é o quê? O HD é memória magnética. O HD é uma memória que tem que ser desfragmentada, porque senão seu computador fica sempre ruim de desempenho. É bom sim desfragmentar sempre o HD. Agora, pendrive não tem para que desfragmentar, porque ele é memória flash. Memória flash não fragmenta. Se ela não fragmenta, não tem para que você desfragmentar essa memória. Outra memória também que você não vai desfragmentar é o SSD. O SSD é memória flash também. O SSD também não tem que se desfragmentar o SSD porque ele não fragmenta. A memória flash não fragmenta. É uma outra forma de armazenamento de arquivo, tá? Então fica essa essa nota. Outra nota também que eu quero que você coloca, vou até escrever aqui, ó, é que quando eu uso o desfragmentador de disco, não corrige não corrige bad block. Aí você fala, professor, o que é bad block? Bad block quer dizer setor defeituoso. Tá? Então, se na prova falar assim, ó, o, o HD do computador é, tem um bad block, né, um setor defeituoso. Usar a ferramenta, otimizar a unidade, usar a ferramenta defeituoso, é, desfragmentador irá corrigir o erro na estrutura do HD falso, não, não corrige erros de estrutura física no HD, tá? Organiza os, ar os, os arquivos para o HD ter um melhor desempenho. Professor, como é que desfragmenta? Você nunca desfragmentou o disco? Olha para cá. Você já desfragmentou o HD do teu computador? Ontem, desfragmentou ontem? Hoje? Semana passada? Mês passado? Ano passado, nunca, se você nunca desfragmentou, olha lá como é que faz, olha lá. Ó, você vai entrar, né? Você vai entrar no. Vou dar um Windows E, o Windows para abrir o Explorador de Arquivos. Lá no Explorador de Arquivos, o Windows Explorer, antigo Windows Explorer, você clica com o botão direito no HD, ó. vai em propriedades do HD, e nas propriedades você vai encontrar ó, a ferramenta limpeza que é para é tipo um auxílio né para você encontrar os arquivos desnecessários para você poder excluir por isso que é limpeza de disco mas o desfragmentador tá aqui em ferramentas ó. ferramentas tem o um verificador de erros e tem o um otimizar e desfragmentar unidade ó. a otimização das unidades pode ajudar a funcionar com mais eficiência tá? então tá aí dei algumas dicas claro que mais para frente a gente vai resolver mais questões que aparecem de fragmentador vamos aprender ainda mais do que a gente já viu aqui mas a questão número 2 está correta vamos para a próxima questão questão sobre Linux primeira coisa viu gente quando você quando você trabalha no Linux você tem que ter uma conta de usuário. Como em todo sistema operacional, você tem que ter uma conta de usuário para trabalhar. É a sua conta de usuário que identifica você, né? que te identifica. Né? Ficou estranho, né? identifica, que identifica você, que te identifica para o sistema operacional. O sistema operacional te identifica através da sua conta de usuário. E aí ele sabe suas limitações no sistema, sabe as suas preferências, enfim. Então todo usuário tem uma conta. E quando a gente fala das contas de usuário no Linux, contas de usuário no Linux, nós temos dois tipos dois tipos de conta aqui. Nós temos uma conta chamada de usuário comum, usuário comum, que naturalmente no terminal de comando é representado por um Cifrão, tá? Vocês vão entender. No terminal é na tela preta, no lugar que você trabalha comandos, né? Você trabalha comandos. E nós temos o super usuário, também conhecido como usuário root, também conhecido como usuário root. E ele é identificado no terminal de comando a partir de um jogo da velha, tá? a partir do jogo da velha. O usuário comum é aquele que não pode fazer o que quiser. É aquele que não pode instalar programa, é aquele que não pode remover programa, é aquele que não pode é, criar outras contas de usuário, adicionar usuários ao sistema. Quem faz tudo isso é quem tem todos os poderes, que pode fazer tudo no sistema, que é o super usuário. O usuário root ele pode instalar programa, pode remover programa, ele é o usuário que pode tudo. É a conta de usuário utilizada pelo pessoal do suporte de tecnologia. Então você tá lá, você entrou lá no, na Polícia Civil da Paraíba. Você vai ter uma conta de usuário lá, só que a sua conta de usuário vai ser comum, porque você não é um usuário do suporte de tecnologia, você é um usuário que está ali para trabalhar no computador naquele dia, digitar uma ocorrência assim por diante. Tá? O pessoal da área de suporte de tecnologia, aí sim eles vão ter acesso à conta de super usuário. Também conhecida como usuário root, que vai dar poderes diferenciados para esse tipo de usuário. Instalar programa, remover programa, enfim, tá? Então, voltando aqui, a gente agora já conhece, bota aí na tela, a gente já conhece quais são os tipos de conta que nós temos. Ó. Ele coloca aqui na questão, o usuário root no Linux pode efetuar todas as tarefas administrativas, ele tem todos os poderes e também efetuar qualquer operação, beleza, acessar a pasta dos outros usuários, remover a conta do usuário. Aí ele falou como apagar ou modificar arquivos importantes e alterar as configurações do sistema. Tudo isso é poder do superusuário? É, questão correta. Agora eu quero que você entenda o seguinte: Vamos imaginar que você está trabalhando aqui no Linux, ó, no terminal de comandos, tá? Isso aqui é o terminal de comandos do Linux, ó. Terminal. Tá, então você entrou no terminal, aí apareceu desse jeito aqui, ó. Apareceu José, no terminal, José. Deixa eu tirar esse acento aqui, deixar sem acento. José, arroba, e aí vai estar tá escrito assim, arroba, meu PC. E aí na frente vai estar tá assim, ó, um cifrão, tá? O que, que quer dizer isso aí quando você entrar no ambiente de terminal de comandos? Quer dizer que você está na sua conta de usuário, que é chamada de José. Essa é a conta de usuário que está sendo utilizada. E esse meu PC é o nome do computador. Né? O José é o user, ou seja, o usuário, o nome de usuário. E o meu PC é o host, o nome da máquina. E esse cifrão indica que o usuário é uma conta de usuário comum. O José está trabalhando na conta de usuário comum. Quando o José quiser instalar um programa, ele não pode instalar. Por que ele não pode instalar? Porque ele não tem esse privilégio de instalação de programa. Se o José quiser instalar um programa, ele tem que estar na conta de superusuário. Vamos imaginar que o José é do suporte técnico de TI. Se o José é do suporte técnico de TI, ele pode ir para a conta de superusuário. Basta ele dar o comando su. Quando ele der o comando su, vamos lá. Quando ele der o comando su, esse comando su, ó, lembrando que os comandos do Linux, viu gente? É tudo letra minúscula, tá? Então, quando ele der esse comando aqui, ó, su, vai pedir a senha para ele. E aí, se ele tiver a senha da conta de superusuário, ele vai para lá. E aí, quando ele for para lá Aí muda, não é mais jogo, não é mais cifrão, é jogo da velha para indicar que ele está na conta de superusuário. Então esse comando é, su, se, se cair na prova, permite alterar de uma conta para outra. De uma conta de usuário comum comum para superusuário. Não, não esquece desse comando. Su serve para alternar, né? Alterar de uma conta de usuário comum para super usuário. Claro que o cara vai ter que ter a senha, né? E aí ele vai poder instalar o programa. Então olha para cá. Se eu tiver na minha conta de usuário comum e quiser ir para a conta de super usuário, primeiro que eu tenho que ter essa autorização. Eu tenho que ter uma senha para saber qual é a conta. Aí eu estou na minha conta de usuário comum. Quero ir para a conta de super usuário? Su! É só você lembrar, super usuário, né? SU dá para lembrar, super usuário. Aí você vai para a conta de super usuário e lá você pode fazer o uso de poderes que só a conta de super usuário te dá. Só que tem gente que não gosta de fazer isso. Como assim, professor? Tem gente que acha, pô, vou ter que ir para uma outra conta para ter poderes. Eu já tenho esses poderes. Então, se eu já tenho esses poderes, eu não preciso ir para outra conta. Eu já uso os poderes que eu tenho na mesma conta que eu tô. Aí você fala, como assim, professor? Veja, presta atenção, só para você entender. Segundo a segurança da informação, presta atenção no que eu vou falar. Segundo a segurança da informação, todos os usuários da empresa, sem exceção, tem que ser usuário comum. Todo mundo todo mundo, até o dono da empresa, o pessoal do suporte técnico, todo mundo tem que ter uma conta de usuário comum e tem que trabalhar nela. Quando você precisar dos poderes, aí você dá o comando su, vai para sua conta de superusuário. Só que tem gente que não gosta de ficar fazendo esse trânsito toda hora. Então o que que o pessoal lá dentro da empresa faz? O pessoal de suporte, quem é que trabalha no suporte? Bota aí na tela. Eles vão fazer isso aqui, ó vai falar quem é que trabalha no suporte. O pessoal do suporte de TI vai definir uma lista de quem trabalha no suporte. Olha aqui, o pessoal vai definir uma lista de quem trabalha no suporte, de quem trabalha no suporte. Essa lista de quem trabalha no suporte vai vir os nomes dos usuários. Quais são os usuários? Aí vai estar tá lá usuário X, usuário Y, usuário Z, usuário W, vai estar tá lá João, José, Hamilton, ele vai definir uma lista de quem trabalha no suporte, porque essas pessoas que trabalham aqui no suporte, elas já têm permissão, elas têm permissão, elas têm permissão para usar, usar poderes, poderes root poderes root. Então essas pessoas que estão nessa lista, elas não precisam sair da conta de usuário comum. Elas não precisam sair da conta de usuário comum para ter esses poderes, porque ela já está numa lista. Aí ela vai usar esse comando aqui, ó, sudo. Quando ela colocar esse comando sudo aqui, por exemplo, sudo espaço add user quando você coloca sudo espaço adduser, esse adduser é para adicionar um usuário à conta. Só quem tem essa permissão de adicionar o usuário à conta, lembrando que esses comandos são em letras minúsculas, tá? Eu escrevo aqui em maiúsculo, mas lembre-se que é em letra minúscula. Só quem pode usar esse comando adduser é o administrador, é o suport, o, o suporte, ó, o super usuário, o usuário root. Então, quando eu coloco o sudo aqui eu estou usando os poderes de super usuário para fazer sudo, né? Super usuário do, do faça o add user. Então quando cair na prova su é para mudar de conta. Quando cair sudo, eu permaneço na conta de usuário comum, mas uso os poderes de super usuário. Professor, qualquer, qualquer usuário pode colocar esse sudo aí, o comando na frente que vai executar? Não. Só aqueles usuários que tiverem nessa lista que eu falei. Essa lista é um arquivo de configuração que tem no Linux. É um arquivo chamado de sudo s. Sudo s. Ainda, eu acho que é sudo não precisa saber esse nome de arquivo, não, tá, gente? É só para você ter uma, uma noção. É sudo, s. sudo s mesmo, com s. Beleza? Esse arquivo está dentro de uma pasta de configuração do Linux. Você não precisa saber o nome desse arquivo, tá? É só para você entender como é que funciona. Quando você vai na questão, na questão número 4, olha o que, que ele fala. Por meio do comando sudo... Um usuário do Linux pode executar outros comandos como se fosse super usuário, tá vendo? Ele não sai da conta de usuário normal, comum, ele usa os poderes do superusuário, desde que ele esteja na lista de usuários autorizados, ou seja, uma lista que é dentro do arquivo sudo, -S, tá bom? Beleza? Então a questão aqui está correta, ok? Na utilização de um terminal qualquer do sistema operacional Linux, como o Ubuntu, o Ubuntu é um exemplo de Linux, tá? Vocês vão estudar isso, as distribuições do Linux, tem várias, né? O aparecimento do caractere ó lá, cifrão no prompt de comando, ou seja, na tela de comando, significa que o usuário esteja conectado, que esteja conectado ao é super usuário. A gente viu agora que o superusuário não é o cifrão, é o jogo da velha. O cifrão é usuário comum, então esse item tá errado, beleza? Então a gente já finaliza esse primeiro vídeo. Já vocês viram que a pegada é essa, é resolvendo a questão e dando dicas. Não basta só resolver questão. A gente tem que resolver a questão e olhar o que está em volta da questão que pode vir na nossa prova. A gente tem que adivinhar o que vai vir na nossa prova. Mas não é só resolver a questão, a gente tem que resolver, pegar a dica, o que pode cair ali, o que pode cair aqui. É assim que se faz um curso de exercício. Daqui a pouco a gente volta. Voltamos, galera! E aí galera! E aí, gostaram desse primeiro bloco? Fala aí agora, Eu acho que já tem mais gente aí, né? No, no, no nosso chatzinho. Fala aí, galera. Estão gostando da aula? Essas primeiras questões aí. Entenderam direitinho a resolução? Coloca aí para mim no chat esse feedback inicial aí antes de a gente voltar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Galera, lembrando que essa aula ela não fica disponível aqui no canal. Né? Essa primeira aula até que vai ficar. As primeiras aulas sempre ficam, né? A primeira aula de cada professor do projeto fica disponível. Mas a segunda, por exemplo, a semana eu volto de novo aqui. Eu não sei se é quinta, eu não, eu não lembro, mas daqui a pouco a gente vai definir. Aí vai estar tá aí no, no YouTube, como eu falei, né? Olha no YouTube que você vai ver as agendas aí. Se não tiver lá ainda, depois mais tarde vai estar, tá, tá bom? Galera. Não esquece que essas aulas não ficam disponíveis no canal, porque elas fazem parte do projeto de 1200 questões, que é um curso aqui do estúdio aulas para a Polícia Civil da Paraíba. Agora, quem é assinante da assinatura ilimitada tem acesso a tudo isso, não precisa se preocupar. E também quem quiser adquirir o curso de 1200 questões, que é focado aí mesmo na Polícia Civil, no CESP, Focado no CESP mesmo, para você arrebentar na prova, o link vai estar disponível na descrição desse vídeo. Se não tiver agora e ao vivo, depois vai estar disponível para vocês esse link. Custa 99, reais, Valor de McDonald's, né? Muito barato mesmo, tá bom? Tranquilo? Beleza, beleza. Lembrando que... Vale muito a pena. Quem acompanhou o projeto, por exemplo, do Banco do Brasil viu que quem adquiriu o curso de mil questões se deu muito bem na prova, né? Acertou muita coisa, se não foi aprovado, ficou muito perto. Por quê? Porque o curso é direcionado. Não é esse curso genérico que vocês encontram por aí para outro concurso. É um curso focado mesmo no edital de vocês. Então vale muito a pena, é muito barato para o benefício que vai te trazer na hora da prova, tá bom? E também tem o link aí do meu curso de informática, caso vocês queiram. Até tem um de mentoria online também, que é uma mentoria automatizada muito legal, com simulados, revisões, também está na descrição desse vídeo, beleza? Vamos fazer o seguinte, vamos pedir a vinheta e já vamos voltar. Voltamos galera, vamos lá, vamos resolver mais questões da Sebrasp. Vamos lá, questão de número 6. Vamos lá, primeira coisa que você tem que lembrar aqui: é quando você tem uma rede de computadores, rede de computadores, essa rede pode ser com fio ou ela pode ser sem fio. Ela pode ser uma rede com cabeamento ou ela pode ser uma rede sem cabeamento. Tá bom? Quando, né? Quando, quando, quando a gente tem uma rede sem fio, aqueles dispositivos que vão estar conectados à rede sem fio devem estar conectados a um equipamento central que a gente chama de access point. Tá? Access point também conhecido como ponto de acesso ponto de acesso. Então essa rede aqui sem fio, também conhecida por todos que estão aí como Wi-Fi, é uma é uma rede Wi-Fi. Ela tem como dispositivo central o que a gente chama de ponto de acesso. É um dispositivo que naturalmente vai ter umas anteninhas, mas tem alguns dispositivos que nem a anteninha tem. Mas o desenho aqui é só para a gente lembrar que o access point é um dispositivo central de uma rede sem fio. Tá bom? Então, isso é uma rede que a gente chama de rede Wi-Fi. Ou também pode colocar o nome técnico dela. Qual é o nome técnico? O nome técnico é um i3s 802.11. Esse é o nome técnico da rede Wi-Fi. Beleza? Nome técnico. Agora, se a rede for com cabeamento, ah, eu quero montar uma rede com cabos, eu não quero uma rede sem cabo, eu quero uma rede com cabeamento. Então, quando eu for montar uma rede com cabeamento, o dispositivo central, que vai ser o dispositivo que nós vamos conectar os cabos, ele é chamado de switch. Tá? Switch é o equipamento central de uma rede com cabo e access point é o equipamento central de uma rede sem fio. Beleza? Aí tá um switch, beleza? E aí, nesse caso, a gente vai chamar essa rede com cabo de rede Ethernet. Rede Ethernet é uma rede com cabeamento, que tem um equipamento switch lá no meio, conectando os cabos. E a gente tem o um nome técnico também, que pode cair na prova, que é o i3s 802.3, tá? Eu sempre falo I3 é 802.11, você lembra das anteninhas, ó. Olha aí, ó o 11, o 11 são as anteninhas. Sempre lembra o aluno das anteninhas, ó. O 11 parece as anteninhas. E aí você lembra das anteninhas aqui do Wi-Fi, beleza? Agora, o Ethernet, você pode lembrar do 3, o 3 ao contrário, ó. Opa! O 3 ao contrário, ó. Ethernet também acaba lembrando que qual é o nome técnico que pode cair na prova tá bom agora quando a gente tem é uma rede sem fio que tem o ponto de acesso no meio a gente chama isso de modo modo infraestrutura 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 se fala na prova, no modo infraestrutura, modo infraestrutura é o que tem um access point no meio. Porque existe um outro modo chamado de modo ad-hoc, tá? Modo ad-hoc. Quando falar modo ad-hoc é quando eu tenho uma comunicação de um computador para o outro sem ponto de acesso. Modo ad-hoc é ponto a ponto. E o modo infraestrutura tem um ponto de acesso no meio, tá bom? Tem que tomar cuidado, gente, que a nossa prova, é esse edital da Polícia Civil da Paraíba, ele veio com edital igual, copia e cola da Polícia Federal, né? Copia e cola da Polícia Federal. E eu aposto nessa prova 15 questões de 12 a 15 questões na prova da Polícia Civil da Paraíba, é muita pontuação, né? Veio na parte específica informática, então não é aquela informáticazinha básica não, tá? O edital é gigante, tem Python, tem tudo, tem linguagem de programação, o edital veio grande, vai ser no mesmo nível da Federal, e a gente vai ter aí em torno de 12 a 15 questões de informática na parte específica, e cada, cada questão vale dois pontos, tá? Cada questão vale o dobro na parte específica, beleza? Então é complicado, tem que tomar cuidado aí na hora da, de fazer, né? De estudar essa matéria aí, tá bom? Tem que tomar cuidado, tá na parte específica da Polícia Civil da Paraíba. Então vamos lá, quando falar modo ad hoc, é ponto a ponto, não tem ponto de acesso. Quando falar modo infraestrutura, tem ponto de acesso, tá bom? Quando a gente volta na questão, agora a gente já está preparado, né? Olha aí, ó. Access Point é um dispositivo usado para conexão de computadores em uma rede sem fio. Questão correta, beleza? É realmente um Access Point usado para conexão de computadores a uma rede sem fio, tá bom? Então, esse item está correto. Olha essa aí, ó. É em uma LAN sem fio. O access point concentra a comunicação entre os computadores. Olha aí, access point de novo, ó. o que torna possível se comunicar pelo padrão i3S 802.11. Ó, o 11 aí das anteninhas. Correto, professor. O que é esse G? É porque nós temos vários padrões I3E802.11, tem o G, tem o AC. É, tem vários, depois você pode baixar uma tabelinha aí no Google, bota lá I30802.11, tabela, que aí vai aparecer lá as, as velocidades de cada uma. Quase não cai esse negócio de velocidade, e, mas se você quiser baixar, e nas próximas questões eu vou trazer questões disso, se tiver alguma ou outra a gente comenta, tá bom? Mas esse G significa que realmente tem, tem a possibilidade sim né, de cair essas letras na prova, Agora falar das velocidades é porque cada um tem uma velocidade diferente, são padrões que vão evoluindo, né? Agora, quase não cai a velocidade, mas depois vou trazer algumas questões aqui junto com vocês, tá bom? Beleza? Então, a questão de número 7 ficou correta. Olha a questão número 8, ó. em uma rede sem fio no modo ad hoc, que a gente acabou de aprender que é quando eu tenho uma comunicação sem fio de um dispositivo para o outro diretamente, ó. Esse aí, ó, sem ponto de acesso. Os computadores associados podem enviar dados diretamente uns aos outros. Questão correta. Esse é o conceito mesmo de ad hoc ponto a ponto aí entre um computador e outro, tá bom? Não esquece, gente, que você pode seguir o professor lá no Instagram @prof_leomatos e também pode seguir lá o @estudioaulasconcursos. Já tá aqui embaixo, né, ó? Lá. Lá embaixo, Estúdio Aulas Concurso. Entra lá, segue lá no Instagram para ficar sabendo dessas aulas ao vivo, para você não perder. Até mesmo porque essas aulas não ficam disponíveis no canal. Essas aulas do projeto só para quem é aluno mesmo, tá bom? Tranquilo? Vamos lá. Questão de número 9: Piconete. Que diabo é Piconete? Vamos lá. Vocês já sabem o que, que é Bluetooth, né? Bluetooth. Bluetooth é uma tecnologia de comunicação sem fio. Beleza. Isso mesmo, comunicação sem fio, que naturalmente é usado para pequena distância, curta distância. É uma tecnologia mais para dispositivos móveis, né? Caixa de som, né, essas Vamos dizer assim, esses teclados sem fio, controle remoto de. Né? Controle remoto de, de. Controle de videogame, na verdade, né? Não controle remoto de televisão. Controle remoto de televisão usa, usa infravermelho, mas controle de videogame, né? Então Bluetooth é mais para esse tipo de comunicação sem fio. Celular com celular, celular com computador, notebook, tablet. Bluetooth é mais para isso. Não é, por exemplo, para uma empresa que quer ter uma rede sem fio dentro da empresa, né? Ali a gente viu que a gente usa o Wi-Fi, né? Wi-Fi, Wi-Fi sim é uma comunicação utilizada, é uma tecnologia utilizada para redes de computadores mesmo. Bluetooth é mais para dispositivos, tá bom? Curta distância. Quando eu falo curta distância, qual seria essa distância? Existem Bluetooths de classes diferentes? Mas nós temos Bluetooth que chega aí a 10 metros, que é o mais usado. Mas já tem Bluetooth que chega a 100 metros. Tudo depende da tecnologia utilizada, tá? Esses são os dois que estão sendo utilizados hoje. O mais utilizado, 10 metros, tá? O mais utilizado é 10 metros. Esse é o padrão mais utilizado. Lembrando que o Bluetooth é uma comunicação por microondas, ondas, o micro -ondas frequência de rádio. Então ele ultrapassa barreiras, tá? Ele não é igual infravermelho, que não ultrapassa barreira. Infravermelho você pode lembrar do controle da, do remoto da tua casa. O controle remoto da tua casa é infravermelho e ele não ultrapassa paredes, né? Se alguém entrar na frente do controle, nem muda o canal. Mas Bluetooth ultrapassa paredes porque ele é frequência de rádio. Existe a possibilidade de criar uma rede com Bluetooth? Com a tecnologia Bluetooth eu posso conectar mais de um computador? Mais de um computador ou mais de um dispositivo? Não vou falar computador porque não fica muito apropriado para Bluetooth falar de computador. Posso sim conectar um computador com outro com Bluetooth, posso. Mas não é a tecnologia mais apropriada, é mais para dispositivos sem fio, como tablet, celular, né? Caixa de som, enfim. Mas eu posso criar uma rede com Bluetooth? Posso. E essa rede criada com Bluetooth é o que a gente chama de Piconet. Né? O Piconet é uma rede Bluetooth, cair na prova, tá? E o Piconet funciona da seguinte maneira, eu tenho vários dispositivos aqui, imagine vários celulares, né? então eu tenho vários celulares aqui, vou contar aqui, 3, 6, 8, eu tenho vários celulares aqui, e quero criar uma rede com tecnologia Bluetooth aqui. Então, um desses celulares vai servir como se fosse o principal dessa rede, porque ele vai ser o dispositivo que vai conectar todo mundo à mesma rede. Esse a gente vai chamar de mestre. Ele é o nó mestre dessa rede. Cada um aqui é um nó, vai ser chamado de nó, né? Esse é o nó mestre, nó master, mestre. E os outros que vão estar conectados a ele, porque todos aqui vão estar conectados a ele, ó, ele vai servir como se fosse o ponto central dessa rede aqui. Os outros nós vamos chamar de escravos. Slaves. Ou escravos. Porque eles dependem do mestre. Se o mestre, se o mestre quiser acabar com essa rede, ele acaba essa rede. Tá? Então, essa rede formada aqui. Por no máximo sete Slaves e um master, ou seja, no máximo eu posso ter oito dispositivos aqui, sendo o mestre já incluído, então seria um master e sete Slaves escravos, é o que a gente chama de piconete. Piconete é esse tipo de rede aí, tá? Piconete. E aí é isso que a questão está falando. Então, sobre Bluetooth, se você souber. É, as características ali do Bluetooth que eu coloquei. Se você souber também o que, que é Piconet, isso já é muito bom para você resolver a questão da prova, tá? Professor, tem que saber o nome técnico do Bluetooth? Pode saber, mas não é tão cobrado assim. O nome técnico mais cobrado é aquele que eu acabei de falar para vocês: o i30802.3. E o I3 é 802.11, mas o Bluetooth ele também tem nome técnico, mas não costuma cair muito, tá? É 802.15, tá? O Bluetooth ele tem esse nome técnico também, beleza? 802.15, 802.15, beleza? Tranquilo, mas não costuma cair muito o nome técnico do Bluetooth. O que cai mais são aqueles que eu falei para vocês. Então, quando eu volto aqui, ó, ele fala: a Piconet, que é uma unidade básica de um sistema Bluetooth. Consiste em um nó mestre, ó, um nó mestre e escravos ativos situados próximo ao mestre. Situados próximo porque tem uma distância, né? Tem que tá, tá, se, se ele sair do raio que o Bluetooth atinge, 10 metros, 100 metros no máximo, ele sai da rede, né? A distância máxima permitida entre um escravo e um mestre depende da potência dos seus transmissores, ou seja, depende da potência do, do dispositivo. Alguns são associados a 10 metros e alguns são associados a 100 metros, que é o que eu estava falando para vocês. Depende do dispositivo, então a questão está correta. O que, que é mais importante nessa questão? Lembrar o que, que é piconete, lembrar disso aqui, ó, o mestre os escravos, tá? Beleza? Ela ainda exigia que você soubesse que depende, a distância entre o escravo e o mestre depende da tecnologia que está sendo utilizada. 10 né? metros. Isso acontece muito. Eu acho que vocês, né? bota lá a caixinha de som em casa. Né? Tem lá a caixinha de som. Beleza? A caixinha de som lá cheia de. Né? Você... Aí você conecta o seu celular na caixinha de som e aí você fica muito longe da caixinha. Quando você conecta o seu celular para tocar o som na caixinha e você fica muito longe da caixinha, o que, que acontece? A música, a música para, né? A música para, corta e todo mundo fica puto contigo na festa. Exatamente porque, porque você saiu do raio, né? Você conectou a caixinha. Então essa distância aqui pode ser 10 metros, como eu falei para vocês, que é o padrão, mas pode, dependendo da tecnologia, pode chegar a 100 metros. E depender da quantidade de barreiras também de paredes que tem aqui pode também influenciar. Tá bom? Então não esquece disso aí. Vamos para a questão número 10. Questão número 10 fala sobre o que? Uma placa de rede que utilize o um modo de operação full duplex é capaz de se comunicar de forma bidirecional. Ou seja, consegue enviar e receber dados simultaneamente. O que quer dizer? Full duplex, vamos lá. Veja, quando fala full duplex, é porque nós temos comunicação simplex e nós temos comunicação full duplex. Eu vou até botar duplex. Duplex, vamos lá. Eu tenho simplex e tenho duplex. Beleza, tem essas duas aí. Quando eu falo simplex é porque a comunicação entre o dispositivo emissor e o dispositivo receptor, ela acontece só em uma direção. Ela é unidirecional. É uma comunicação em que o emissor emite o sinal para o receptor, só que o receptor não consegue emitir sinal para o emissor o receptor não consegue se comunicar ali, né? Ele só recebe, mas ele não consegue transmitir. Só existe um transmissor aqui, que é o emissor do sinal, e o receptor não consegue se comunicar. Não consegue se comunicar não, né? Não consegue responder, né? Porque não é bidirecional, é só uma direção. Você tem como exemplo aqui a TV. É, quando passa o jornal, você não consegue responder ao jornalista. O William Bonner chega lá, boa noite! Aí você pode até responder boa noite, mas ele não entende o boa noite. É igual você aí que está assistindo agora a minha aula ao vivo. Se você estiver assistindo no YouTube, você pode falar daí que eu não entendo nada, não vou, não vou te escutar. Essa transmissão que a gente está fazendo agora ela é simplex. Eu falo com você, ó. Todo mundo aí está escutando. Vocês todos estão escutando eu falando, mas você não pode falar comigo. Se você falar daí, eu não vou te não vou te escutar. Porque é unidirecional, é simplex. Tá? O duplex é bidirecional. Bidirecional. Aqui é duas, são duas direções. O emissor consegue emitir para o receptor. E o receptor também consegue. Ser emissor nesse, nesse sentido, consegue responder. Ó. Aí é bidirecional, tudo bem? É quando você, por exemplo, fala no telefone com outra pessoa. Quando você fala no telefone com outra pessoa, você fala e ela fala. Você fala e ela fala. Duplex, porque há a possibilidade dos dois falarem ao mesmo tempo, como por exemplo uma videoconferência. Videoconferência, videoconferência, eu falo com você e você fala comigo, eu escuto, é né? uma videoconferência, telefone, né, o telefonema, tranquilo, isso é o duplex. Só que o duplex ele se divide em duas formas, ele se divide em full duplex, que é o que ele colocou na questão. E ele se divide em half duplex também. Full duplex e half duplex. Ele se divide nessas duas modalidades: half duplex e full duplex. Qual é a diferença? Full, full quer dizer completo. Quer dizer que é um duplex completo. Quer dizer que vai e volta simultaneamente. É simultâneo aqui. É o celular, por exemplo. Se você falar no celular. É simultâneo. Os dois falam indo e voltando simultaneamente. Você e eu falam ao mesmo tempo, indo e voltando, como na videoconferência e como no telefone normal. Só que o half duplex, que é metade duplex, full é completo. Half é metade em inglês. Metade duplex quer dizer que não é, não é simultâneo. Aqui a comunicação é alternada. Como assim? Exemplo, rádio. O rádio da polícia. O rádio da polícia. O rádio da polícia não é simultâneo. O rádio da polícia não é simultâneo. Como assim, pessoal? Olha para cá. O rádio da polícia, eu aperto. E aí, meu irmão, tudo bem? Tá aí na captura da, do bandido? Aí solta o botão, aí você. Ó, oh, entendi aí o que você falou, tô na captura. Ah, beleza, então, valeu. É alternado, não é simultâneo. No telefone celular é simultâneo, um vai falando com o outro na mesma, na mesma hora simultâneo. Full duplex telefone. Half duplex, porque é alternado, não fala os dois ao mesmo tempo, é o que a gente chama de half duplex, ou seja, metade duplex, o rádio da polícia, tá bom? Voltando lá, a questão número 10 fala o quê? Que uma placa de rede que utilize o um modo de operação full duplex. Então a placa de rede é full duplex, beleza. É capaz de se comunicar de forma bidirecional, ok. Ou seja, consegue enviar dados, ó. Consegue enviar e receber dados não simultaneamente. Se é full duplex, é simultaneamente, tá? Então esse item está errado, tá bom? Esse item tá errado. É simultaneamente, né? não simultaneamente, não, simultaneamente. Tá bom? Questão de número 11. Questão de número 11. Vamos lá, vamos fazer a questão número 11, fala de TCP. É importante nesse momento que você lembre que o nosso edital não é tão simples assim, ele tem lá que vai cair o modelo OSI, né? O modelo OSI Claro que durante o nosso curso aqui do projeto, nós vamos aprender tudo. Nós vamos chegar na prova sabendo tudo, não só de informática, mas das outras matérias também, porque é um projeto muito bom, muito bom mesmo, muito bacana. 1.200 questões, muito bacana. Aí o que, que você tem que lembrar? Esse modelo osi barra que está no seu edital, ele cai sempre na prova e vai cair de novo. Esse é um modelo em camadas que explica o funcionamento da rede. Então quais são as camadas desse modelo? Eu sempre falo para o aluno lembrar assim, ó, para você lembrar das camadas do modelo. Ó, você lembra do A, as -tref. A as -tref. Aí você vai lembrando. A as -tref quer dizer o quê? Física, enlace, é, rede, transporte. São as camadas. Sessão. Apresentação e aplicação. Essas camadas explicam o funcionamento da rede. Cada camada explica uma parte do funcionamento da rede. Ó. Isso aqui são sete camadas. Uma questão fácil de prova é falar quais são as camadas. Ele vai lá. A camada física está no modelo OSE. Aí você vai ter que saber que está que tá no modelo OSE. Tá vendo? Camada de transporte, camada de sessão. tá? Esse aí, ó. É o modelo OSI. esse modelo explica o funcionamento da rede. Tá? Cada partezinha dessa aí você fala: como assim explica? Uai galera, quando você vai estudar direito constitucional, o que, que lá no direito constitucional explica a hierarquia das normas, o desenho de uma pirâmide. Lá eles explicam a hierarquia das normas com o desenho de uma pirâmide, para dizer que a Constituição está no topo da pirâmide. É, tá lá acima de todas as outras leis não é isso um desenho explica o funcionamento das redes só que um desenho em camadas não em pirâmide tá e funciona muito bem a explicação bota aqui olha lá veja o seu computador tá aqui ó. e aí quando ele vai enviar uma informação para outro computador eles têm que trabalhar no mesmo padrão então cada computador desse na rede trabalha no padrão do modelo OSI. Então a informação ó, que sai desse computador para chegar lá no outro, a informação vai se formando aqui. Ó. A informação ela vai passando por todas as camadas. A informação vai passando por todas as camadas para se formar e depois ser enviado pelos cabos de rede. E aí vai subindo, vai subindo, ó. A informação vai subir. Subir, ó, quer ver? A astrefe, ó. A informação vai subir assim, ó, pelas camadas. É bom sempre você fazer na mão. Tem alguns alunos que falam, professor, eu vou sempre fazer na mão isso aí. É, porque quando você escreve, você escreve e acaba você decorando, né? De tanto escrever aquilo, tanto que nas minhas consultorias. É, as minhas consultorias que são maiores, as que demandam mais tempo, eu sempre peço para o aluno fazer o um resumo na mão, né? Porque ele vai aprendendo quando ele está escrevendo. Tem gente que tem preguiça e acaba não passando mesmo na prova, não. A preguiça, não, é, a preguiça é inimiga aí da, da preparação para concurso, né? Tem que se ter calma. Então, ó, a informação vai pela camada física aqui, ó, e aí ela vai subindo de novo. Ó, ela vai subindo, subindo. Subindo por cada camada dessa aqui, ó, até chegar na tela do outro computador. Por isso que é padronizado. Por isso que é padronizado. Porque todos eles vão trabalhar do, de acordo com o modelo OSE. O modelo OSE é um padrão internacional, explica o funcionamento das redes. Tá? Então, o que, que você tem que lembrar aí? Já te dou, Claro que a gente vai ver várias questões disso, mas você tem que saber o que tem em cada camada dessa. O que, que cada camada dessa representa? E o que, que tem em cada camada, tá? A camada que caiu nessa questão aqui, ó, é a camada de transporte, tá? Na camada de transporte do modelo OSI, você tem dois protocolos. Você tem o protocolo TCP e você tem o protocolo UDP, tá? Então você tem protocolo TCP e você tem protocolo UDP na camada de transporte. Tá? Essa camada de transporte, depois vocês vão entendendo melhor no decorrer das aulas. Tá? Essa camada de transporte ela é, uma, é uma camada responsável pela transmissão da informação. Ela é responsável pela transmissão da informação. Todo serviço que você usar na internet vai ter que ter um transmissor. E aí, o transmissor pode ser o TCP ou pode ser o UDP. Quando o transmissor é o TCP, ele garante é um transmissor que garante a entrega da informação garante a entrega dos pacotes das informações. E o UDP já é o contrário, ele não garante a entrega, não garante a entrega. Certo? Um garante e o outro não garante. Essa é a principal característica dos dois que vai diferenciar. Por que que o TCP não garante? Porque ele não é Por que que o TCP garante, desculpa. Eu falei não garante, né? Por que, que ele garante? Porque ele é orientado à conexão. Professor, o que é ser orientado à conexão? É se comunicar antes de enviar o pacote. É assim, ó. Quando a transmissão vai ocorrer de um computador para o outro, o transmissor, se ele for o TCP, o TCP se comunica antes para saber se está tudo ok. E aí, está tudo ok? Aí o cara, tá, está tudo ok. Beleza. Só que você, isso acontece e você não vê, né? Você não vê isso acontecendo, mas acontece. Orientada à conexão é se conectar antes de enviar o pacote, para garantir a entrega. Isso é ser orientado à conexão. O UDP é não orientada à conexão. Não orientado. Se ele é não orientado à conexão, quer dizer que ele não se comunica antes. Ele tem uma vantagem, ser rápido. Ele é mais rápido do que o UDP ou o TCP, então, em serviços que precisam de velocidade, naturalmente o UDP vai ser usado. Em serviços que precisam da garantia da entrega, aí eu uso TCP. TCP você vai lembrar: ó, tem compromisso com pacote, tem compromisso com pacote, tem compromisso com pacote, tem compromisso com pacote, garante a entrega do pacote. Então, quando você vai na questão, quando ele coloca ó, o protocolo TCP não apresenta mecanismos que possibilitem a utilização para o transporte de aplicações de pagamento, pois não garante a entrega, já está errado, né? O TCP garante a entrega, tem compromisso com o pacote, tem compromisso com o pacote, garante a entrega do pacote. Claro que no decorrer dos nossos exercícios nós vamos pegar umas questões até mais difíceis que essa daqui a pouco para resolver. Tá em, nos próximos vídeos. Vamos lá, questão de número 12. Questão de número 12. Questão número 12 fala assim sobre phishing. Antes de a gente fazer ela, vamos lembrar. O que, que é phishing? Que tanto cai na prova, hein? Sempre cai na prova. É né? phishing: phishing é um golpe. É um golpe. Golpe que induz. O usuário a passar informações confidenciais. Informações confidenciais. Então, é um golpe que induz os usuários a passar informações confidenciais. É o que a gente chama de golpe de phishing. O cara joga isca. Essa isca pode ser um SMS. Essa isca pode ser uma mensagem no WhatsApp. Essa isca pode ser um telefonema. Essa isca pode ser um e-mail. Atualize seus dados no Banco do Brasil. Banco do Brasil pode ser um site falso. Certo? As iscas podem ser essas. Aí, se você morder a isca, você acaba passando as informações para o golpista. Então, o golpista joga uma isca e pesca suas informações. Por isso que é chamado de golpe de phishing. O mais conhecido é aquele que você recebe um e-mail falando assim atualize seus dados no Banco do Brasil, clique aqui. Aí tu clica, aparece um site idêntico do banco, tu acha que é o banco, coloca seus dados e envia. Quando você enviar não vai para o banco, vai para o golpista. O golpista jogou a isca, que foi um e-mail, induziu você a entrar nos sites falsos e ele pescou as suas informações. Esse é o famoso golpe de phishing. Só que para você morder a isca, o e-mail não vem escrito assim ó oh, eu sou um golpista e preciso dos seus dados? Não. Para você morder a isca, o golpista vai ter que usar alguma técnica. Volta aí. Ele pode usar a técnica para você morder a isca, para você cair no site falso, por exemplo. Ele vai ter que usar uma técnica. Essa técnica, ela pode ser uma técnica chamada de engenharia social que é a lábia que ele vai usar, a persuasão, te induzindo a clicar naquele link ou passar seus dados naquele site, falando que é, né, falando que é uma instituição como o banco, jogando um miguezinho para você, né? Usando a lábia, engenharia social é a persuasão. Então, o cara usa essa técnica de persuasão para você cair no golpe, para você cair nesse golpe, tá bom? só que além dessa técnica de engenharia social nós temos uma outra técnica chamada de farming A técnica farming também conhecido como envenenamento do DNS tá consiste em que? em alterar alterar o DNS de forma não autorizada tá aí você fala como assim alterar o DNS só assim ó você vai entrar no site do Banco. Banco do Brasil. Pronto, você vai entrar no site do Banco do Brasil. Tá aqui, ó. Bebê. O IP do site do Banco do Brasil, vamos imaginar que seja 201 20 50 78. Esse é o endereço IP do Banco do Brasil. O site do Banco do Brasil estaria aí, beleza? E aí você quer entrar no site do Banco do Brasil. Você digita assim: ó, bb.com.br. BB.com.br é o domínio do Banco do Brasil. Quando você dita domínio, domínio é o nome, não é o número, o número é o IP, o domínio é o nome. Você não está entrando em contato com o Banco do Brasil, você está entrando em contato com o que a gente chama de DNS. Porque é o DNS que é o sistema de domínios. Quando você dita o domínio, você está entrando em contato com o DNS. O DNS que pega esse domínio e verifica quem é o IP correspondente a ele para te levar para o servidor certo. Só que se o DNS estiver alterado por uma técnica chamada de farming, ele não vai te apontar para o servidor verdadeiro. Ele vai te apontar para um servidor falso. Ele vai te apontar para um outro servidor. Isso é o envenenamento de DNS. É alterar o DNS para que quando você clicar lá, clicar no endereço, ou digitar o endereço, cair num servidor falso. Então, o objetivo do phishing, pescar informações pessoais, como é que ele vai fazer isso? Ele vai jogar isso por um SMS, pelo WhatsApp, pelo site falso, e para que você caia nessa, nessa armadilha, ele vai usar a engenharia social, que é a persuasão, ou uma técnica chamada de farming. Se você voltar aqui, ó, uma das técnicas de phishing consiste em envenenar o cache de servidores DNS, envenenamento de DNS. Pode cair até assim, ó. DNS cache poison. Envenenamento de DNS. Fornecendo assim URLs falsas aos usuários que consultam esse servidor DNS. E apontando para servidores diferentes do original. Questão perfeita, questão correta. Aí você tá lá, né? Na Polícia Civil da Paraíba. Aí chega alguém lá. Uma senhora, chega uma senhora e você tá lá é responsável por fazer as ocorrências. Aí chega uma senhora e fala: Ó, oh, acabei de ser vítima de um golpe de phishing. E aí, se você não estudou isso, tu vai falar: Quê? Ou seja, em vez de você explicar o que é um golpe de phishing, a velhinha vai te explicar o que é um golpe de phishing. Ó, oh, eu entrei num site falso. Aí, ah, se você tiver um conhecimento, claro que assistindo essa aula você já sabe agora o que é phishing. O que, que vai acontecer? Quando ela chegar lá, você vai falar, qual é o endereço que a senhora digitou? Aí ela, ah, eu digitei um endereço, mas ele me levou para outro endereço. Olha aqui, ó. Aí ela te mostrou uma foto, um print que ela tirou no WhatsApp, a velhinha é moderna, levou o print do WhatsApp. Aí quando você percebeu o print, tava sabe qual o endereço lá? Não estava bb.com.br. estava bbb.com.br, Big Brother Brasil. <laughs> bbb.com.br. Aí você fala... Vamos registrar a ocorrência aqui. E aí eu vou fazer o seguinte para a senhora. Eu vou pesquisar aqui quem é o dono desse domínio bbb.com.br. Eu quero saber quem é esse, o dono desse domínio. Quem registrou esse domínio? A gente vai fazer uma consulta aqui para colocar na, na ocorrência. E aí você vai usar o que a gente chama de ois Bota aí na tela. Se você chegar aqui, ó. Se você chegar aqui... Vamos lá. Vou abrir aqui no Google. Se você digitar no Google o OIS, você já vai ter a opção para você fazer uma pesquisa sobre um domínio. tá? Então, você pode pesquisar quando a, a velhinha chegar lá, né? para registrar a ocorrência. Você abre o Google. Você abre o Google. Aí você digita o OS. O OS consultar. Olha lá, o OIS consultar. Aí você entra aqui no OIS do registro.br, ó. Ó, o OIS, hein? E aí você digita aí, ó. Vamos ver de quem é esse domínio: bbb.com.br. Vamos ver. Olha lá. Foi registrado para Abnes de Souza do Documento. Tá aí, ó. Foi registrado em 2015, ó. Beleza? E vai expirar em 2023. Foi alterado em 2021. Tá aí, ó. O OIS serve para isso, beleza? O OIS serve para isso. Tranquilo? Vamos lá, vamos voltar. Aí você fala: por que você está explicando isso, professor? Porque caiu. Vamos lá. O OIS é um serviço que permite a consulta direta dos endereços IPv4 dos sites visitados por Marta a partir da URL eh, contida no seu histórico. Vamos lá, o OIS é para consulta de endereço IPv4 ou é consulta de quem registrou o domínio? Consulta de regi registro de domínio. Não tem nada a ver com IP, tá? O OIS serve para consultar endereços de domínio. Eu quero saber quem registrou o domínio. E aí eu uso o OIS, beleza? Vamos voltar aqui. Finalizamos mais um vídeo e daqui a pouco a gente retorna. Voltamos, galera. Voltamos. Quer dizer que o Instagram e o WhatsApp tá fora, é? Né? Que espetáculo. Que bom, né? Pelo menos agora vocês têm um tempinho para estudar aqui, né? <laughs> Porque quando o Instagram tá ativo ninguém quer estudar, né? Eita, galerinha. Muito engraçado. Vamos lá, galera. E aí, gostaram desses dois primeiros blocos? Nós temos ainda. Mais questões para resolver aqui, tá? Nesse bloco. Lembrando que hoje nós estamos dando início ao projeto de 1.200 questões, tá? O projeto de 1.200 questões. Amanhã, se eu não me engano, amanhã, hoje é segunda-feira, amanhã, terça-feira, se eu não me engano, não tem nada marcado. Mas quarta-feira pode voltar aqui, uma hora da tarde, aqui no canal do YouTube do Estúdio Aulas que vai estar tá tendo, tá? Naturalmente, todos os dias da semana. Vamos ter aula aí 13 horas ao vivo para o concurso da Polícia Civil da Paraíba, tá? As aulas não ficam disponíveis. Se você quiser pagar o preço de assistir ao vivo gratuitamente, tem que estar tá aqui uma hora da tarde assistindo. Agora, ah, professor, eu quero revisar depois, eu quero assistir depois, o link está na descrição do vídeo. Se não tiver aí agora, é porque está ao vivo, mas depois vai entrar o link aí para vocês adquirirem o projeto de 1200 questões muito barato valor de McDonald's R$ tá? aí na descrição do vídeo você encontra também gente o link o link das das outras aulas que vão ficar disponíveis aqui no canal gratuitamente para a Polícia Civil da Paraíba se você estiver assistindo depois se estiver assistindo ao vivo ainda não está aí também mas já está também na descrição desse vídeo o link para o meu grupo do Telegram para eu ficar avisando vocês dessas aulas a todo momento, para você não perder essas aulas ao vivo. O grupo do Telegram tá aí, lá também eu coloco materiais, dicas, é bem interessante. Segue também Estúdio Aulas, concursos na no Instagram e arroba também no Instagram, para gente ir se falando aí durante a sua preparação, beleza? Eu vou pedir a vinheta, eu vou fazer o seguinte: eu vou dar cinco minutinhos para você ir lá lavar o rosto. E aí, eu vou lavar meu rosto ali, que eu tô sentindo calor. Acho que eu tenho que até ligar esse ar-condicionado. E aí, daqui a pouco, a gente volta. Cinco minutinhos. Voltamos, galera. Vamos lá, vamos resolver mais questões aí para o concurso da Polícia Civil da Paraíba. Bota na tela aí. Questão de número 14. Vai falar assim: sobre zero days. Antes de a gente ler a questão para entender direitinho, vocês têm que lembrar o conceito de ataques zero days. Se cair na prova. Ataque zero days, gente, ataques zero dez O próprio nome já diz, né? Zero days, quer dizer que a empresa não estava preparada para esse tipo de ataque. Esse tipo de ataque é algo é algo que é inesperado, tá? Algo inesperado, é um ataque inesperado que acontece. Por isso que o nome é zero days, porque a empresa ela não sabia que existia esse tipo de ataque. Então, ela não estava esperando. Então, ela teve zero days. Né? Ou seja, ela não teve nenhum dia. Uai, o que, que é isso? Que que é o que é isso? Ela não teve nenhum dia para se proteger contra esse ataque. Por exemplo, vocês conhecem? Vocês conhecem que estão estudando o que, que é um ransomware? Ransomware. O que são os ransomwares? Ransomware são sequestradores de dados, sequestro de dados, que são Ransomware. Como é que age um Ransomware? O Ransomware é um programa malicioso que criptografa os arquivos do computador. Beleza. As empresas conhecem esse tipo de ataque? Conhece. Então, o Ransomware não é um ataque zero days. Por quê? Porque já é conhecido. As pessoas já sabem como é que funciona, como deve se proteger. Como é que eu protejo minha empresa so, é, contra um ataque de ransomware? É, eu posso usar vários tipos de antivírus que pode proteger contra ransomware. É, nós temos algumas políticas de segurança dentro de uma empresa que pro, pode proteger contra ransomware, como não instalar programas sem autorização, enfim. E também, se um ransomware vier a sequestrar meus dados. Eu posso ter o backup desses dados para ser um remédio, né? Para remediar essa, essa criptografia de um ransomware que vai criptografar os dados e vai pedir um resgate, né? Eu acho que a maioria de vocês já estudaram isso, por isso que eu não estou dando muita ênfase. Mas o ransomware ele é um sequestro de dados, ele criptografa o arquivo. Aí quando o cara vai abrir o arquivo, o arquivo não abre. Aí pede uma senha e aí para ter a senha tem que pagar o resgate, tá? Então, quando a gente fala de ransomware, é algo já esperado, a empresa pode ser vítima. Então, ela se precaver, ela já faz um backup dos dados, ela coloca um antivírus. O ataque 010 é algo inesperado, então a empresa ela não espera que vai acontecer isso, certo? Aí, olha o que ele falou, as melhores práticas estabelecem que para combater a disseminação de zero dez, as organizações podem publicar um processo de vulnerabilidades, mantendo relatórios de segurança e triagem dos problemas reportados internamente. Questão correta. Se eu não sei, né? Se eu não sei que tipo de ataque pode acontecer, eu tenho que ficar monitorando as minhas ferramentas, monitorando a minha segurança, né? Porque é algo que pode acontecer a qualquer momento, é algo inesperado. Ataques zero days são aqueles tipos de ataques que acontecem sem ninguém esperar. Então tem que ficar monitorando, fazendo triagem, como ele fala, ó, triagem dos problemas que tá acontecendo internamente, né? Para tentar o máximo possível não né, não ser vítima de um ataque novo como esse chamado de zero days, tá bom? Mas fala pessoal, então zero days é um gênero exatamente qualquer ataque, qualquer coisa que acontecer ali que não era esperado, que ninguém no mercado conhece, que ninguém na área de TI ainda reportou né, um problema ou algo é um chamado ataque zero days. Então tem que ficar monitorando, verificando os problemas que estão tendo internamente, alguém avisou oh, é, o antivírus está meio doido, ó, oh, a porta do firewall está desabilitada, as pessoas ficam se comunicando internamente, então vai ter uma política de triagem dos problemas dentro para tentar diminuir essa possibilidade de ter um novo ataque. É igual o, o coronavírus, vocês estavam esperando o coronavírus, ninguém estava esperando o coronavírus. É só um exemplo, uma analogia, mas o coronavírus é um exemplo de zero days, a gente não teve nem um dia para <laughs> para se proteger, a gente nem sabia que isso ia acontecer, né? Porque, se a gente soubesse, a gente já tinha né, tomado algumas medidas para não acontecer, né? Então, algo que aconteceu aí, inesperado, tudo bem? Então, bota lá questão 14. Agora a gente já sabe o que é 0: O melhor, né, O melhor para essa questão aí, gente, é você saber o que é zero 10. Tá bom, vamos lá. Questão de número 15 já é sobre Python. Tá, vamos lá. Eu vou abrir. aqui. Eu acho que eu tenho o Python instalado, tenho. Vou abrir o Python aqui e vou mostrar algumas coisas para vocês para a gente responder a questão de número 15 sobre Python, tá? Lembrando, temos Python no edital, linguagem de programação. Então, dentro da linguagem de programação, de qualquer linguagem de programação que costuma cair em prova de concurso, nós temos a ideia de variável, tá? Beleza? Variável quer dizer o quê? Variável é um espaço na memória. Então, por exemplo, eu, se eu for criar uma variável aqui em Python, eu coloco o nome da variável no início, ó, eu coloquei o nome da variável que é x e falo que essa variável vai receber algum valor. Tá? Então, se eu coloco ali x, x é o nome da minha variável e coloco o valor que ela vai receber. Ó. Ah, eu quero que x receba o valor 100. Então, acabei de criar um espaço na memória chamado de x. E esse x recebeu o valor de número 100. Eu vou criar uma variável y e vou falar que y vai ter o valor 900. Aí eu vou criar uma variável z e vou dizer que essa variável vai armazenar x mais y. Pronto. Criei três variáveis, três espaços na minha memória que guardou o número 100, juntamente com o número 900, e o z, a variável z juntou 100 mais 900 e guardou aqui dentro da variável Z. Então, tem um espacinho na memória que tem o um número 100, um espacinho na memória que tem o um número 900, e um espacinho na memória que tem a soma desses dois aqui, que vai dar 1.000. Beleza? Se eu mandar, por exemplo, um comando print x, eu estou falando, Python, printa na tela para mim o valor da variável x. Ele vai printar lá o valor 100, ó. Olha lá printou o valor 100. Python printa para mim o valor da variável y. Ele vai lá e printa o valor da variável y. Olha lá. Python me printa o valor da variável z. Olha lá o valor da variável z mil. Então aqui eu quis te explicar o seguinte que dentro de Python variável, o conceito de variável é um espaço que armazena algum valor. Isso é variável. Tá bom? Variável é um espaço na memória que armazena algum tipo de valor. Pode armazenar números, pode armazenar é, texto, pode armazenar várias coisas. Tá? E aí, quando eu quiser mostrar o valor de uma variável, né, quando eu quero mostrar o valor de uma variável, eu tenho que usar o comando print. O print é para escrever o valor de uma variável na tela. Antes eu crio a variável, coloco o valor que eu quero dentro dela. E para atribuir um valor a variável em Python a gente usa o sinal de igual, tá? Para criar um valor numa variável a gente usa para atribuir um valor à variável a gente usa o sinal de igual e o print serve para você escrever na tela o valor de uma variável. Voltando ali na nossa tela, então agora o que a gente acabou de aprender que quando a gente coloca um nome, vamos imaginar aqui que eu coloque o nome jogador, jogador para variável. E falo que essa variável jogador vai receber o nome Pelé. Tá vendo? Pelé vai ser colocado dentro da variável jogador. Tá bom? Se eu colocar aqui é times, time, né? E coloco igual Flamengo, eu estou falando que eu estou criando um espaço na memória chamado de time e estou colocando Flamengo. Se eu crio uma variável ano e coloco 2021, ele vai colocar esse 2021 dentro da variável. Eu simplesmente estou criando espaços da memória, ó, um espaço chamado de jogador e estou falando que dentro desse espaço vai ter o um nome Pelé. E no caso aqui eu criei uma variável time e falei que dentro dessa variável time vai ter o um nome Flamengo, Flamengo e também criei uma outra variável ano que é um espacinho na memória e falei que ano vai receber o número 2021 tudo bem então eu acabei de fazer isso na memória do meu computador agora existem existem não existe a possibilidade de criar variável que armazene mais de um valor porque aqui se você olhar ó, essa variável aqui está armazenando um valor só essa variável está armazenando um valor só e essa variável aqui está armazenando um valor só e quando eu quiser que a mesma variável armazene vários valores vários valores aí eu uso eu uso o que a gente chama de lista no Python lista beleza aí você fala como assim lista se eu quiser armazenar uma, um, vários valores a uma variável, eu vou usar a ideia de lista. A lista é seguir Eu vou criar uma lista chamada de... Eu vou criar uma lista chamada de números. Números igual... Aí eu vou criar uma lista. Para criar uma lista no Python, tem que colocar entre coxete. Eu quero que armazene o número 1, o número 4, o número 7, o número 8, o número 12... O número 18. Olha aí. Eu acabei de criar uma lista. Se na prova cair desse jeito aí na prova, ó, eu acabei de criar uma variável chamada de números e essa variável armazena uma lista de vários números. Eu acabei de criar isso aqui. Ó, um espaço na minha memória. Acabei de criar um espaço na minha memória chamada de números. E essa armazenou o número 1, número 4, número 7, número 8, número 12 e número 18. Olha aí, foi isso que eu acabei de criar. Ó. Criei um espaço na minha memória, uma variável na forma de lista. Olha aí, acabei de criar isso aí, tá bom? E aí, o que, que a gente tem que saber? Que quando a gente cria uma lista, a lista ela tem as posições dela. Então, esse número um tá na posição 0, esse aqui tá na posição 1, posição 2, posição 3, posição 4, posição 5. No Python, as posições que também a gente pode chamar de índices, índices, posições é exatamente a localização daqueles valores dentro da lista. E esses índices começam sempre do zero. Tá? Por que, que eu estou alertando isso? Porque em outras linguagens de programação, a lista começa do 1. Um, não começa do zero. Mas no Python começa do zero. Aí você fala, pessoal, mas por que isso é importante? Porque às vezes, você está aqui, né? se você fizer isso aqui, ó, de acordo com o que a gente acabou de aprender. Se você faz print números, o que, que o Python vai entender? que ele vai escrever números. Ele vai escrever todos os números da lista. Se você der um print números aí, o resultado é esse aqui, ó. Ele vai escrever os valores. Ele vai escrever na tela assim os valores, ó. Pronto. Ele vai fazer isso aí, ó. Ele vai escrever todos os valores da lista. Agora, e se você quiser só um valor da lista, você não quer todos. Aí é que você vai ter que dizer para ele, ó. Python, printa mas não printa todos, eu só quero tal posição da lista. Eu chego e falo assim, ó, printa da lista números, só a posição, só a posição 3. Olha aí. Você vai falar assim para ele: Python, printa da lista números só a posição 3. E aí por isso você tem que saber que a posição começa do zero. Porque se na prova cair isso aqui e você achar que começa do 1, você vai errar na hora da prova. Ó, 0, 1, 2, 3. Ele vai printar o número 8. Porque o 8 que está na posição 3, olha aqui, ó. O 8 é que está na posição 3, ó. Certo? Se você acha que começa do 1, você erra. Não pode achar que é do 1. No Python não é do 1, começa do 0 a lista. Vamos praticar aqui, ó. ó vou criar aqui. Uma lista, vou criar aqui chamada de é, times igual. Ó, aí eu vou abrir o colchete, ó, abrir o colchete e aí eu vou botar aqui os times: ó, Flá, Flu, Flu, é, Grem, Vaz, são Paulo. Pronto. Só alguns exemplos. Olha lá. Ele vai criar uma lista chamada de times e vai colocar o Fla, o Flu, o Grêmio, o Vasco e o SP. SP. pronto Se eu mandar dar um print em times, ele vai mostrar todos. Ó. Mostrou todos os times. Só que eu não quero, eu só quero o terceiro. É, a, a posição zero. Eu vou chegar aqui e botar o times. Posição 0. Quem está na posição 0 lá? O Flamengo. Fla é o resultado. Print, times, posição 1. Um. Quem ele vai printar? Vai printar o Flu. Print, times, posição 4. Quem ele vai printar? Aí você chega lá na prova e você vê. 0, 1, 2, 3, 4. Ele vai printar o São Paulo. Olha lá, SP. Tá vendo? Isso aí, ó. Isso aí, isso aí, ó. Isso aí que era o que ele queria que você soubesse um pouquinho aí na questão. Listas em Python são um conjunto de valores, os quais só podem ser do mesmo tipo, acessado por um índice numérico que inicia em zero. Aí você fala, professor, o final tá certo. Tá certo. Ó, acessados por um índice que inicia em zero. Tá certo. Agora, o que, que tá errado? O que, que tá errado é isso aqui, ó. Só podem ser do mesmo tipo. Aí tá errado. No Python, uma lista pode ter tipos diferentes. Aí você fala: como assim, professor? Olha aqui, vou criar uma, uma lista chamada de Z, não? Z não, vou botar aqui M. M é igual a um, dois, Léo, 3 e João. Olha lá. Eu estou misturando números com texto na mesma, na, mesma, na mesma lista. Olha lá. Criei, ó. Vamos printar o M aqui, ó. olha lá. Estou juntando texto e número na mesma lista. Texto e número na mesma lista. Então quer dizer que eu posso ter tipos de dados diferentes dentro da lista. E ali ele falou que não pode, ó. só podem ser do mesmo tipo. Ó. Só podem ser do mesmo tipo? Não. Podem ser tipos diferentes. Então, aqui a gente já aprendeu um pouquinho sobre listas. Questão de número 16. Questão de 16 fala, fala o que? Olha lá. Ó, a questão 16 fala que esses comandos, quando executados, apresentarão o seguinte resultado. Então, nessa questão, ele cria uma variável chamada de A. Ele vai lá, cria uma variável, ele cria um espaço na memória chamado de A. E coloca a frase hello. Hello world. Olá mundo! E aí depois ele dá um print nessa variável com uma função chamada de strip. Essa função strip, gente, ela serve para tirar espaços. Aí você fala como assim? Professor? Olha lá. Mostrar aqui para vocês. Deixa eu fechar aqui e abrir de novo. Deixa eu abrir aqui de novo o idol. Presta atenção, ó. Eu vou criar ali, ó, uma variável chamada de nome. E vou colocar um nome. Só que com espaço, ó. Espaço no início. João. Aí espaço aqui no meio, né? Kleber. E aí, olha lá. Espaço no final, ó. Tem espaço no início e espaço no final. Tem gente que vai digitar, às vezes, texto e digita com espaço. Aí quando você dá um print ó, na variável nome, você vai ver que tem espaço, ó. tem espaço aqui no início, ó, e espaço aqui no final. Certo? Então a função strip ela tira espaço, quer ver? Ó? Eu vou printar a variável nome de novo. Ó. Vou printar a variável nome. Pá, tá vendo que tem espaço aqui e aqui? Aí eu vou fazer isso aqui agora. Ó. Printa, ó, printa, print, o nome da variável, que é nome.strip. Aqui eu estou falando assim, Python, printa a variável nome, mas antes faz um strip, retira os espaços. Retira os espaços. Aí quando eu dou um enter, ó, ele tirou o espaço daqui e daqui, ó, do João Kleber. olá, tirou os dois espaços aqui. Strip serve para tirar espaços. Certo? Strip serve para tirar espaços. Aí na prova você vai ter que lembrar. Você vai ter que lembrar de três. Você vai ter que lembrar do strip. Você vai ter que lembrar do L strip. E você vai ter que tirar, lembrar do R strip. Lembrando, viu, gente? O espaço do meio não sai, tá? O espaço útil não sai, sai o espaço inútil, tá? Olha lá, strip tira todos os espaços, tira espaços inúteis. L strip tira espaço da esquerda, da esquerda. Por isso que o nome é Left. Left strip. L strip quer dizer Left strip. E R strip. R quer dizer Right. Tira espaço da direita. Da. Direita. Beleza? S strip tira espaço de. S é S, S não. Strip tira espaço de tudo. L só da esquerda e R da direita. Mas fala como assim? Ó, vamos dar aqui ó, print kleber, ó oh, Kleber, print nome, olha lá, Kleber tem espaço na esquerda e Kleber tem espaço na direita. Agora eu vou fazer ó print nome.lstrip ó. Você vai ver que ele vai tirar só da esquerda, ó. olha lá, tirou o espaço da esquerda, mas da direita tá aqui, olha lá, vou até selecionar o da direita tá aqui. Agora, quando eu dou um print, nome e R strip, ele vai tirar o espaço só da direita. Ó. Só da direita. Ó. Pode ver que o espaço da esquerda manteve. E se você quiser tirar os dois espaços, aí você dá um print. Aí você quer tirar dos dois lados. Aí você bota strip só. Aí, strip, tira dos dois lados. Beleza? Então, vamos voltar lá. Então... A questão fala que o A vai ter um hello com um espaço aqui com espaço aqui. E quando você der um print, ele vai tirar os dois espaços aqui, ó. E aí ele fala que vai ficar assim, ó. Tem nada a ver. Errado. O resultado desse print vai ser hello world sem espaço. Vai dar hello world sem espaço. Tá bom? 17 Na 17 mais uma questão de Python. Fala sobre o for. O for é uma estrutura de repetição. Esse for aqui é uma estrutura de repetição. Repetição compros. Assim, ó. deixa eu te mostrar aqui na prática. Ó, vou abrir aqui. Fechei. Ó. Vamos lá. Vou abrir o idol aqui. Vou pedir um novo programa aqui. New file. Pronto. Tá aí. Ó. Presta atenção, hein? porque eu vou mostrar aqui. Vou até aumentar um pouco a fonte aqui, para todo mundo visualizar direitinho que isso aqui é muito importante. É uma das questões que eu aposto aí para a prova sobre o for. Ele não quer deixar eu colocar um tamanho de letra maior aqui. Configure idle. Deixa eu só botar uma letra um pouco maior para vocês aqui pronto olha lá. Presta atenção, hein, para você entender. Se eu quiser criar uma variável x com o nome com o nome teste, olha lá. E aí eu quero dar um print nesse nome teste. Aí eu quero dar outro print nesse nome teste. Eu quero printar 10 vezes esse nome. Print. Quero printar esse nome 10 vezes. Ó. E assim vai. Eu quero printar esse nome 10 vezes. Ó. Vai printar quantas aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí eu vou copiar aqui. Ah, professor, é só copiar e colar. É, pode ser. Mas olha o tamanho do código. Para printar o valor de x 10 vezes. Agora eu vou executar. Run, executar. Ele vai pedir um nome, eu vou dar um nome qualquer. Eu vou executar esse código para você ver como é que vai ficar. Ele vai printar o valor de x 10 vezes na tela. Ele vai printar o valor de x 10 vezes na tela lá. Pronto. Printou teste 10 vezes na tela. Por que teste, professor? Porque teste é o valor da variável lá, Beleza. Perceba que nesse caso, eu não preciso printar 10 vezes aqui com print. Eu uso uma estrutura de repetição que vai dizer que vai printar 10 vezes. Eu uso assim: ó. olha lá. Ó. For, olha lá. For, uma estrutura de repetição. Vou criar uma variável aqui chamada de C. Vou botar aqui o um intervalo que eu quero que ele print: 10 vezes. Eu quero que ele faça 10 vezes o quê? Isso aqui. Olha aí. Ó, cria uma variável chamada de C, que é uma variável de controle, que vai controlar a repetição. Essa variável de controle vai repetir 10 vezes esse print aqui, ó. Vai repetir 10 vezes esse mesmo comando. Vou dar um executar, ó. Olha lá. Executou o teste 10 vezes, ó. Então, quando eu quero repetir um comando várias vezes, eu não uso, não vou lá fazer aquele trabalhão todo, eu vou usar o for, porque o for repete quantas vezes eu quiser, beleza? Aí chegou lá na questão, olha o que, que ele colocou lá. Ele criou uma variável B, vou explicar como é que resolve. Ó. Essa variável B ela é uma variável de controle. E ele fala que essa variável vai estar dentro desse intervalo aqui, ó. 1 até 5. Tá até faltando dois pontos aqui. 1 até 5. Certo? 1 até 5. Então vai do 1 até o 5. Então esse B vai assumir do 1 até o 5. Só que você tem que tomar cuidado que 1 até 5 para o Python é isso aqui, ó. Essa variável ela vai assumir o número 1, ela vai assumir o número 2, ela vai assumir o número 3. E ela vai assumir o número 4, mas ela não vai assumir o número 5. Por quê, professor? Porque o 5 não entra. No Python, quando eu tiver 1,5, é do 1 até o último, mas o último não entra. Então, a variável B, ela vai assumir esses valores: 1, 2, 3 e 4, tá? Ela vai assumir esses três valores, esses quatro valores. Enquanto ela tiver assumindo esses valores, o que você tem que saber, o que, que ela vai fazer? Isso aqui, ó. ela vai printar esse bloco aqui. Esse bloco vai ser printado até que essa variável esteja dentro daquele intervalo lá. Então, naquele meu exemplo que eu fiz lá, ficava mais fácil, que era só você olhar o 10, 10 vezes vai printar o B. Mas aqui não, aqui é printar a variável B. Printar a variável B. E a variável B vai assumir quais valores? Um até o 4, porque o 5 não entra. Então, ele vai printar o B, ele vai printar o número 1. Um, Aí depois vai voltar no for, aí vai olhar lá, já passou um, agora vai para o dois, já printou um, vai para o dois, aí vai printar o b de novo, que é o dois, aí volta lá no for, o b agora assume o três, já printou, assume o três, aí printa o b de novo, volta lá, aí o b o b assume o 4, voltou lá printou o quatro, aí voltou lá de novo, ó, sempre fazendo esse movimento aqui, ó, ó. Esse movimento é o imaginário que eu tenho na minha mente. Ó. Vem aqui, printa o valor de B. No início o valor de B é 1, aí printou 1. Ó. Aí voltou lá. Agora o B é 2. Aí volta lá, printa o valor de B. 2. Aí volta lá. B agora é o quê? 3. Porque ele está passando por aquele intervalo. Printa o B. 3. Aí volta lá no for. O B agora é o quê? É 4. Aí printa o B. 4. Aí volta lá no for. Tem mais algum número? Não, porque o B só vai até o 4. Ó. Ele não vai até o 5. Ele vai só até o 4. Do 1 até o 5, mas o 5 não entra. Então, essa questão está errada por isso. Porque esse 5 aqui ó, não era para ser printado. Tá? Esse 5 não era para ser printado. Certo? Então, aí, gente, é como é que você tem que resolver na prova. Se cair na prova assim, ó. For X range... Oh, caiu na prova assim: range 7,12. Dois pontos, print, print. X. Você vai fazer o que na prova? Primeira coisa é lembrar o que, que é esse 7 até 12. 7 até 2 é o que, professor? É o 7, o 8, o 9, o 10, o 11 e o 12 não entra. Esses são os valores que a variável x vão, vai assumir. Então, quando chegar aqui, ela vai printar o x, vai printar o primeiro valor, 7, aí volta no x, 7 já foi, aí vai lá, agora o x é 8, aí chega aqui, printa o 8, já foi, aí volta lá, assume o 9, aí printa o 9, já foi, aí vai lá de novo, assume o 10, printa o 10, já foi, vai lá, assume agora o 11, vai lá, printa o 11, pronto, acabou. Não vai printar o 12 porque o 12 não entra. Tá bom? Então é isso que você tem que tomar cuidado na prova. Tá? A primeira coisa é olhar isso aqui, ó. Isso aqui vai ser o valor que ele vai printar na tela. Professor, e se não fosse esse X aí? É, se não fosse o X aqui, poderia ser o seguinte, ó. ó. Se não fosse o X, como é que poderia cair se não fosse o X? É, se não fosse o X, poderia cair assim, ó. Print a palavra UI. Agora não vai printar o X, ele vai printar a palavra oi. Quantas vezes vai printar a palavra oi? Aí você vai olhar aqui. Quantas vezes? Vai do 7, 8, 9, 10, 11. O 12 não entra. Então, quantas vezes aparece aí? 1, 2, 3, 4, 5. Então vai printar o oi, vai pintar oi, oi, oi. Oi. 5 vezes, porque é a quantidade que tem aqui. Porque agora é printar a palavra oi, não é printar o valor de X. Certo? Tranquilo? Então é isso que pode cair do foro na sua prova. 18. Vai falar de computação em nuvem. Vamos lá. No modelo de plataforma como serviço, PAS, os provedores de serviço oferecem bancos de dados e servidores de aplicação. No caso de ferramentas de desenvolvimento, o único modelo funcional é o software como serviço. Essa questão aqui é tranquila para quem já estudou. Os serviços, as modalidades de serviços de computação em nuvem. Né? Então nós temos a computação em nuvem, nós temos a modalidade SaaS, nós temos a modalidade PaaS, nós temos a modalidade IaaS. Aí você tem que lembrar que SaaS quer dizer softwares na nuvem. Então aqui o fornecedor do serviço está te fornecendo software. Você usa o software, você usa o software. Então, exemplo, quando você usa o Google Docs, Google Docs do Google, ou você usa o Office da Microsoft, o Office Web Web Apps, que são os aplicativos Excel, Word, na nuvem, beleza? Quando você usa programas na nuvem, até mesmo o Gmail, né? quando você usa o Gmail na nuvem, o seu e-mail, seu programa, seu, seu correio eletrônico pelo Gmail, você está usando um software. Dentro de uma página, o software não está instalado no seu computador, porque se tivesse instalado não era computação em nuvem. O software está instalado no seu computador e você só está usando o software. O software já está pronto lá para uso. Quando fala pa, pá", paz pá", vem de plataformas. Aqui já não é software, é plataformas para desenvolver o software. Aqui o software não está pronto. Quem adquire esse tipo de serviço é o programador. Que quer fazer a gestão do software, que quer desenvolver o software, ele quer desenvolver, ele é um programador, ele quer ter banco de dados para desenvolver, ele desenvolve banco de dados, desenvolve aplicativo, desenvolve programas. O PAS não é para qualquer um, é mais para o desenvolvedor de software. Ele não quer o software pronto, o SaaS te dá o programa pronto. O PAS não te dá programa, você desenvolve o programa. Ah, então é, é diferente. E o IAS é a infraestrutura. Você recebe só a infraestrutura. Você está alugando a infraestrutura na nuvem. Está alugando o servidor na nuvem. Está é, alugando o servidor. Aí, quando você aluga o servidor, você tem que colocar tudo pronto lá. Você está alugando um servidor que vai estar tá na nuvem, ligado para ser acessado remotamente. Mas você joga tudo que você quer lá. Não tem nada criado lá. Exemplo. Eu desenvolvi meu site. E quero que todo mundo acesse meu site. O site já está desenvolvido. Eu não quero o site pronto. Eu não quero adquirir um site pronto. O meu site está aqui comigo, ó, no meu computador. Eu só preciso colocar ele na nuvem para as pessoas acessarem. Então eu não quero SaaS, porque quando eu adquiro o SaaS eu estou adquirindo um programa já pronto. O meu, já, o meu é meu, não, não quero nada pronto. Eu não preciso desenvolver na nuvem, então eu não vou adquirir plataforma, porque eu não preciso desenvolver nada na nuvem. Já está desenvolvido no meu computador, eu só preciso da infraestrutura para pegar do meu computador e jogar numa infraestrutura na nuvem para as pessoas acessarem. Então, nesse caso, eu vou contratar IaaS infraestrutura. Não vou, eu não vou contratar SaaS, porque SaaS é o software pronto. Eu não quero software pronto, eu quero o meu que eu desenvolvi aqui no meu computador. Eu não quero desenvolver, porque já está desenvolvido. Eu só quero a infraestrutura, então vou contratar IAS da Microsoft, por exemplo, da Amazon, e colocar meu site lá. Simples. Volta lá. Então, quando eu chego nessa questão, que ele fala assim, ó, no modelo de plataforma como serviços, os provedores de serviço, ou seja, quem oferece esse serviço, PAS, oferece banco de dados e servidores de aplicação. Beleza. Oferece ferramentas para desenvolvimento, como banco de dados, servidor para colocar a aplicação que ele desenvolver. Agora... No caso de ferramentas de desenvolvimento, o único modelo funcional é o SaaS. SaaS não tem nada a ver com ferramenta de desenvolvimento. SaaS você adquire o negócio pronto. SaaS é pronto. O programa já está pronto. Você não tem que desenvolver nada. Você não, não faz gestão do software, não faz nada. O software já está pronto. Você só usa quando você usa SaaS. 19. MapReduce. O que, que é MapReduce? Aí a pessoa fica vai à loucura, né? O que, que é Map Vamos lá. A gente tem que saber Big Data na prova. Big Data é uma grande quantidade de dados que uma empresa cria no decorrer do seu tempo. Big data é uma grande quantidade de dados. Imagine quantas informações nós temos armazenados no YouTube. O YouTube tem um Big Data, uma grande quantidade de dados. Quantas informações estão armazenadas no YouTube? Quantos vídeos estão armazenados no YouTube? Quantas fotos tem no Instagram? Quantos pedidos são feitos na Magalu, na Magazine Luiza, por minuto, por segundo? É muito dado. Então, isso é chamado de Big Data. Volta lá. Quando falar Big Data, você tem que lembrar que Big Data quer dizer. Uma grande quantidade de dados. Então, nós temos o primeiro V aqui que é volume dos dados. Esses dados são criados em rápida velocidade, a cada segundo são gerados muitos dados, velocidade. E esses dados são variáveis, eles têm uma variedade. Alguns são textos, alguns são imagens, vídeos. Essa variedade se diz que são dados estruturados e não estruturados. Dados estruturados são aqueles mais fáceis de organizar, que tem tabela, que tem banco de dados, e os não estruturados são imagens, vídeos que são espalhados pelo mundo todo. Então volume, velocidade, variedade são características do big data. E essa, e essa grande quantidade de dados, esse grande volume, tem que ser verdadeiro, né? Então a gente tem aqui o que a gente chama de veracidade. Esses dados devem ser verdadeiros. Todo big data tem que ter ferramenta para identificar a veracidade da informação, até mesmo que a informação vai ter um valor para a organização. Esses são o que a gente chama de cinco V's de um Big Data. São cinco V's para definir as características do Big Data. E aí é o seguinte: se são dados gigantescos, são grandes quantidades de dados, gente, esses dados não podem ser processados em qualquer computador. Esses dados são armazenados no que a gente chama de cluster. Clusters são vários servidores, por isso que o nome é cluster. Não é um servidor só, é um conjunto, um agrupamento de servidores. Quando a gente vai armazenar dados normais, que não são Big Data, um computador é suficiente para armazenar dados. Agora, como você vai precisar ter todas essas características aí de um Big Data velocidade, processamento em alta velocidade grande quantidade de armazenamento, né, volume. Aí nós temos que armazenar esses dados em clusters. Então os dados do YouTube, Instagram, essas fotos, vídeos, estão tudo em clusters. Gl cluster é um agrupamento de servidor. São grupos de servidores que trabalham juntos. Esses servidores estão interligados, ó. Agrupados. Isso é um cluster. Então, quando. Olha lá. Quando. Um vídeo do YouTube. Tá aqui o vídeo, ó. Quando você sobe um vídeo para o YouTube. Tá aí o videozinho do YouTube. Esse vídeo não vai. Inteiro. Ele vai ser dividido em pedaços. Vou até desenhar ele aqui, ó. Ele vai ser dividido em partes, ó. Vai chegar e vai dividir em partes aqui. E aí vai mapear essas partes aqui, ó. Aí uma parte dessa vai vir para esse computador 1, um, essa outra parte vai vir para o computador 2, e essa parte aqui vai ser mapeada, por exemplo, para o computador 3. Aí vai ficar uma partezinha aqui, uma parte aqui, uma parte aqui. Para quê? Para ser processado não por um computador só, mas por vários. Para ter um processamento, processamento paralelo. Para ser mais distribuída a carga, processamento paralelo e distribuído. Juntas as forças, né? Eu não vou deixar um só computador com essa carga toda. Eu junto as forças desses servidores, a capacidade deles, né, de processar. Beleza? E aí eu tenho um processamento que vai me dar maior velocidade na hora da, da, do processamento, vai co conseguir armazenar um grande volume de dados, de todas as variedades possíveis, né? e assim por diante. Então, quem faz esse processo de, vamos dizer assim, dividir o arquivo em partes e mapear, é esse MapReduce aqui. MapReduce, ele participa desse processamento paralelo e distribuído. Ele faz parte do sistema que vai fazer esse cluster funcionar. O sistema que faz esse cluster funcionar é o que a gente chama de Hadoop. Aí você fala, como assim, professor? Presta atenção. Olha, presta atenção, olha para cá. Veja, para o seu computador da sua casa funcionar, para que você possa salvar arquivos no seu computador, para que você possa é, abrir arquivos, salvar arquivos, processar, instalar um programa, para que você possa fazer isso no seu computador. O seu computador não tem um sistema? O sistema do teu computador é que sabe fazer o armazenamento, a busca, e o sistema do teu computador pode ser o Windows, ou pode ser o Linux, ou outro sistema. Como é que o seu celular armazena fotos, assiste vídeos? Porque ele tem um sistema, o sistema do meu celular é o Android, mas no seu pode ser o iOS. Cada dispositivo, para funcionar da forma que ele funciona, existe um sistema que faz ele funcionar. O sistema que faz o cluster funcionar, os principais clusters do mundo funcionam com o sistema Hadoop. Bota aí. O Hadoop é um sistema. Tanto que, se você for ler sobre o Hadoop, o Hadoop é um ecossistema porque ele tem muito mais do que um sistema e dentro desse ecossistema está o MapReduce. O MapReduce ele tem um papel muito fundamental dentro desse sistema Hadoop que é fazer o mapeamento, particionar o arquivo, tá? para dar essa possibilidade. Beleza? E aí quando ele fala ó, que o MapReduce é considerado um modelo de programação que permite o processamento de dados massivos, ou seja, Big Data. Em um algoritmo paralelo e distribuído, a questão está correta. Agora, quando você vai nessa aqui, MapReduce permite o processamento de dados massivos, ok? Usando um algoritmo paralelo, beleza? Mas não distribuído. Já está errado. tá vendo? Então, você vê que a banca, ela tinha cobrado na, na, no TCE da Paraíba, no mesmo ano cobrou na Polícia Federal, só mudou o não. Ó. Olha lá. Beleza? Então, tem que tomar cuidado com isso. Olha para cá. Finalizamos mais um vídeo. Daqui a pouco a gente volta. Beleza, galera? Chegamos ao nosso fim de aula. Espero que tenham gostado aí desse início do nosso projeto de 1.200 questões aí para o concurso da Polícia Civil da Paraíba. É, eu creio que durante a semana ainda vou voltar, eu creio, quarta ou quinta-feira, uma hora da tarde. Lembrando que quarta-feira tem aula, uma hora da tarde. Eu não sei se é comigo ou se é com outro professor, mas vai ter quarta, quinta, é sexta, toda vez uma hora da tarde, só amanhã que não, uma hora da tarde, vocês têm que estar aqui para assistir a aula ao vivo aqui no canal do YouTube do Estúdio Aulas. Lembrando, essas aulas não ficam disponíveis. Essa primeira aula vai ficar disponível aqui, tá? Espero que se você te, tiver assistido essa aula, deixe seu comentário aqui na descrição, se gostou, quais as questões que você quer que eu traga aqui para resolver, né? deixe seu feedback que é muito importante. Compartilhe esse vídeo também. É, aqui é uma via de mão dupla, eu te ajudo, você compartilha, ajudando outras pessoas, as pessoas conhecem o nosso trabalho. Se a gente se ajudar, tudo vai dar certo, tá bom? Galera, abraço para vocês aí. Não deixe de seguir lá no Instagram, Profilhelmatos. E aí também na descrição do vídeo tem o link do Telegram para vocês entrarem lá para ficar sabendo dessas aulas. E o link do curso de 1.200 questões, caso você queira adquirir, porque. Eu falei, é muito baratinho e vale muito a pena. Abraço para vocês.